Olá, pessoal. Então, chegou o presente, enfim, de Dia das Crianças da Giovana. Uma barraca da Lili Carripelica. Achei bastante legal, bonita. E um conjunto de massinha. Que ela está aqui escondida com um conjunto de massinha. Mostra seu conjunto de massinha. Que linda! Olha, bem bonitinha mesmo, gostei. Não, filha, deixa eu abrir. Vai. Olá, pessoal! A gente manda bem essa caixa. Porque a gente manda bem essa caixa. Porque a gente tem um monte de brinquedo. Olha a borboleta aqui, hein? Olha a borboleta. Tem a borboleta e o quê? Coração. É, E isso daí é o quê? no shopping tava uma borboleta grandona. Tava um coração grandona. Aí você foi lá no shopping brincar com a Tava massinha? com o coração bem grande. Aí você brincou com um coração bem grande? Mas no seu kit também veio um coração. A gente manda ver essa caixa aqui, então, tchau. Tchau, vamos abrir a caixa então. Mamãe, abre aqui essa caixa. Então, pessoal, o kit contém 6 potinhos. É rosa, esse é verde, um rosa bebê, roxo, amarelo e azul. E vem 2 cortadores em formato de borboleta e o outro de coração. Bem legal mesmo. Gostei muito. E aqui tá, presente Dia das Crianças de Giovana. O primeiro kit de massinha Play-Doh e uma casinha super fofa, super linda, uma barraquinha da Lili Carripelica. E uma boneca. E a boneca que ela ganhou da vovó. Então dá tchau, filha. Manda beijo.